porque eu concordei em fazer isso. Estou sob muita pressão. O que vem depois? Bolos, muitos bolos. Espero não ter esquecido de nada. Quero que tudo corra bem. Preciso pedir reforços. Vovó, você tem que me ajudar. Já estou indo. Quase chegando, querida. Ufa. Foi um pouso acidentado. Lily, onde você está? Que chique. E agora? Estou muito feliz por estarem aqui. Faríamos tudo por você, querida. Chegou a hora de um desafio culinário. Parece divertido. Você sabe que vai perder, certo? Tá se achando. Vamos começar. Você chama isso de tricô? Meu gato poderia fazer um suéter melhor do que o seu. Como você ousa? Vovós, larguem as agulhas de tricô. Chegou a hora do primeiro desafio. Café da manhã. Você ouviu? Confira. Você vai pegar o jeito, querida. Não desista. De onde veio esse ovo? Me deixe ver. O que devo fazer com ele? Existem muitas opções. Já sei. Vou quebrar o ovo neste copo. Não quero nenhuma casca. Agora preciso dessa seringa. Vou retirar a clara. É uma maneira muito fácil de separar a clara da gema. Isso deve ser suficiente. Muito inteligente, não? Preciso lembrar que isso é um ovo. Não é suco de laranja. Agora, vamos aquecer um pouco. Sempre tem um vulcão à mão. Quer ver algo intenso? Ou melhor, ardente? Você precisará disso aqui. Obrigada. Vou colocar a gema. Quero cobrir o fundo da frigideira. Depois espero que cozinhe. Não vai demorar. Tenho esse pequeno e prático dispositivo para fazer pequenos círculos na gema. Assim mesmo. Essa é a parte importante. Farei isso em toda a volta. É divertido. Você está maluca? Removo os círculos com um garfo. Não vou jogar nada fora. Cozinhar é um trabalho que dá fome. E eu mereço um pouco disso. Já posso colocar a clara do ovo. Quero preencher cada círculo. Quando acabar, já posso retirar da frigideira. Preciso de uma mão firme. Não quero que caia. É melhor eu desligar meu vulcão. Mas está faltando uma coisa. Precisamos de um pouco de calor. Essa pimenta vai completar a minha obra. Uma pimenta? Caramba! E é isso. Um delicioso café da manhã. Parece bom, hein? Nada mal. Nada mal mesmo. Agora é a minha vez. Já sei. Quero algo para esfriar a cabeça. Vou congelar o ovo. Mostre quem manda aqui. Agora vou remover a casca. Uma rápida sacudida é o suficiente. Você já viu algo parecido? Corto em fatias. Essa é uma ideia maravilhosa. Cozinhar e fazer comédia. Existe algo que eu não posso fazer? Já chega. As fatias vão direto para a frigideira. E espero enquanto cozinho. Ninguém quer ovos crus. Está com uma aparência maravilhosa. E o cheiro está ótimo. Mini ovos fritos. São adoráveis. Eu sei. Mas não tão adoráveis quanto a Lily. Muito bem, o tempo acabou. Aqui está, querida. Experimente um. Muito criativo. Eu sabia que você diria isso. Oh, mini ovos! E são muitos! No entanto, não curti muito os cubos de gelo. Está difícil decidir. Acho que as duas devem ganhar. Ah, obrigada, Lily. Vamos comemorar. Devolva a minha torre! Nunca! Você é uma trapaceira! O próximo desafio é o prato principal. Posso fazer isso. Aqui, você ganhou. Oh, não, não faça isso. É por isso que nunca jogo xadrez com você. Como ela consegue isso? Estamos prontas. Vou precisar de alguns ingredientes. Vai ser fácil. Ah, é? Você sempre tem que me imitar. Mas veja isso. Um hambúrguer grelhado na chama. Está no ponto perfeito. Quem precisa de uma churrasqueira? Sinto o cheiro dessa delícia. Tudo bem, você já pode aplaudir. Isso nunca vai acontecer. Eu posso vencer. Me chamam de Menina da Neve. Eu só preciso de um chuvisco. Não quero transformá-lo em um picolé de hambúrguer. Agora vamos aos ingredientes. Um hambúrguer gourmet. Somente o melhor para Lily. Esses tomates estão bonitos e suculentos. Não posso me esquecer do queijo. Mas um pedaço de alface não fará mal. Ela nunca come salada suficiente. Mais uma camada de gelo. E pronto!
Tive uma ótima ideia. Esse pingente de gelo dará um belo enfeite. Eu tô com água na boca. Ele está me dando sede. Isso é forte. Isso vai garantir um sabor delicioso. Um bom pedaço de alface crocante. Vai direto para o pão. Em seguida, empilhe os outros ingredientes. Vou colocar tudo o que a Lily mais gosta. Gostoso. É um hambúrguer duplo. Isso vai lhe dar muita energia. Eu pagaria por isso. Já terminamos, Lily. Já? Uau! Quero dar uma olhada. Estou com um bom pressentimento. A Lily sempre preferiu as minhas comidas. Um hambúrguer frio! Excelente! Adorei a apresentação. Ok, o que temos aqui? Uau, é enorme! Mas parece apimentado. Vocês as duas se saíram muito bem. Estou orgulhosa. Ela é um docinho. Não é mesmo? Estão me zoando? Nada de dormir no meu turno. Já está na hora do jantar. Não exatamente. Para finalizar o desafio, vocês precisam preparar uma sobremesa. Ok. E isso é leite? Uma barra de chocolate? O que devemos fazer com isso? É melhor eu pensar em algo. Mas no quê? Posso derreter o chocolate. Vou deixar ele brilhoso e molinho. Não quero nenhum caroço. Aquela pobre e deliciosa barra de chocolate. Acho que está pronta. É melhor eu checar. Vou cortar o canto da embalagem. Depois aperto. Teste de sabor. Chocolate puro. Preciso da sua ajuda. Você me consegue um pouco de gelo? Não tem problema. Aqui está. Avise quando achar que é suficiente. Continue. Isso é perfeito. Agora vamos à parte divertida. Vou espremer o chocolate sobre o gelo. Mas não estou fazendo um padrão aleatório. Quero criar uma obra de arte. É exatamente isso que eu buscava. Isso pode ir pro lixo. É tão delicada. Não quero que quebre. É uma pequena chama. Uau, isso me deu uma ideia. Preciso do gelo. Onde coloquei o saco? Ah, aqui está. A primeira regra do clube das avós. Estar sempre preparada. Vou colocar o gelo no saco. Mas alguns punhados devem bastar. Também tem um saco menor aqui. O leite pode ser colocado aqui. Não quero derramar nada. Preciso de outro ingrediente. Quero que fique doce. Então acrescento açúcar. Ih, parece sem graça. Então vamos acrescentar um toque de cor. Adoro azul. Preciso de algumas gotas de corante alimentício. Já posso fechar o saco. Como está indo por aí? Você está trabalhando duro. O trabalho de uma avó nunca termina. O saco menor pode ficar dentro do grande. Depois vou fazer uma massagem. Estou com muita inveja. Preciso de um dia de spa. Fiz um sorvete. Uau, veja essa cor. Agora farei um pequeno corte no saco. Bem no canto. É só um pequeno corte. Coloco em uma casquinha. Vou encher até em cima. Está quase pronto. Parece tão saboroso. Espero que sobre um pouco para mim. Dê uma olhada. Uau, eu tenho algo para incrementar. Um floco de neve de chocolate. Vou colocar aqui. Ficou tão bonito. Sim, eu sei. Vocês já terminaram? Com certeza. E foi um trabalho de equipe. Estamos muito orgulhosas disso. E é tudo pra você. Você é a nossa princesinha. Oh, pessoal, é outro empate. Toque aqui. Ah, sua mão está quente. Quanto tempo vai demorar? Tá quase na hora da minha soneca. Ei, como ela pode dormir assim? Oh, o jogo já vai começar. Atenção, hora da primeira rodada. Onde eu tô? Oh, tive um sonho tão bom. Eu estava tricotando. O que é isso? O que é de tão engraçado? Já chega, vou te mostrar. Primeiro preciso pegar algumas coisinhas. O que você tá fazendo, vovó? Você logo vai saber. Aguarde pra ver. Onde está? Ah, minha farinha. Eu vou precisar disso. Você carrega sempre isso? Nunca se sabe quando será preciso fazer um bolo. Só preciso de mais uma coisa. Vamos! Achei! Ai, vovó, isso doeu! Desculpa, foi sem querer. É hora de esquentar as coisas. Isso parece bom. Oh, quase esqueci. Ela pode ir aqui. O quê? O que aconteceu? Uau! Ainda não terminei. Vou pressionar este aro no bolo para formar uma barreira.
Agora posso regar com calda de chocolate. Eu poderia comer tudo. Adoro chocolate. Já deve ser o suficiente. Polvilhe um pouco de granulado. Nenhum bolo está completo sem isso. Eles podem ir em cima do molho de chocolate. Agora vem a parte divertida. Vou levantar o aro. É tipo uma doce avalanche. E agora ela está usando um lindo vestido. Meu queixo caiu. O que está acontecendo? Nada mal para uma velhinha, né? Como vou competir com isso? É melhor fazer alguma coisa. Ainda bem que a mamãe preparou o meu almoço. Posso usar esse tomate? Dá uma olhada. Essas mãos são perigosas. Agora, cadê a minha seringa? O quê? Fique longe de mim. Relaxe, vovó. Veja, vou remover a ponta. Estou confusa, mas não vou tirar o olho de você. Fique tranquila, não quero encrenca. Vou pressionar a seringa no pão. Depois, nos outros ingredientes. Assim. Ela corta um círculo perfeito. Um palito vai manter tudo unido. Ele vai passar por todas as camadas. Empurro o êmbolo e eles saem. Perfeitos. Parecem saborosos. Pode ter certeza de que são. Quer dizer, tudo bem se você gosta de sanduíches minúsculos. O que você acha? Esse é o meu momento favorito. Vou começar pelo bolo. Tô ansioso pra provar. Tão leve e fofo. É impressionante. Obrigada, querido. E quanto ao meu? Interessante. É uma sensação de sabores. Você ganhou. Você ouviu isso? Uhul! Aí, Liam! Primeiro, temos uma sobremesa deliciosa. Ao trabalho! Isso é fácil. Costumo comprar isso pronto. Acho que tenho algo interessante na minha bolsa. Geleia vai servir. Vai ser suave e delicada. Preciso de uma forma de torta. E da minha massa. Sempre tenho isso para emergências. Você nunca sabe quando vai precisar. Começo pela massa. Abro ela na forma. Tem um pequeno truque para isso. Impressionante, não? Agora coloco a geleia. Está me deixando com água na boca. Quero espalhar de maneira uniforme. Parece bom. Agora coloco as tiras de massa por cima. Começo pelas horizontais. E já posso colocar as verticais por cima. Assim as tiras formam um efeito de trama. Está pronto para ir pro forno. Já volto. Quero assar até que fique dourada. Vou ficar de olho aqui. Ela fez isso parecer tão fácil. O que eu faço? Espere, já sei. Tem um pãozinho aqui. E um chantilly. Nem toda torta precisa ser tão caprichada. Basta que o sabor seja bom, certo? Faço o creme por cima. Quero cobrir todo o pãozinho. Em seguida, acrescento alguns granulados. Para que fique colorido. Já está parecendo bom. Quem estou querendo enganar? É tão simples. Mas não por muito mais tempo. Preciso de ajuda. Amo essa boate. Quem tá me ligando? Você tá me ouvindo? Olá? Isso é inútil. O que estava acontecendo? Bom, bicho bom. É melhor que seja importante. Desculpe, preciso da sua ajuda. Tenho que dar um up nisso aqui. O que é? Bem, você tá com sorte. Estou prestes a arrasar. Olha isso. O que tá acontecendo aqui? Uau, é incrível. É perfeito. Muito obrigada. Minha torta está pronta. Que aroma delicioso. O quê? Isso aí é um unicórnio? Será que esqueci de tomar meus remédios de novo? Ei, velhota. É falta de educação encarar. É real. Não! Olha o que você fez! A torta! Que desastre! Tá na minha hora. Tenho que ir. Tudo arruinado. É culpa do unicórnio. Talvez ainda possa salvar. Trabalhei tanto nessa ideia. Não posso servir isso pra Lizzie. É uma pena. Me sinto tão mal. Espere. Aqui está. O que você está fazendo? Quanta gentileza. Obrigada, querida. É um bolo impressionante. Adoro um final feliz. Na minha opinião, ambos venceram. Sério? Uau! Conseguimos, querida. Desculpem. Estamos prontos para a segunda rodada. Imagino. O que eu devo fazer dessa vez? Já sei. Preciso fazer uma ligação rápida. Olá, preciso de ajuda. Então é assim, né? Espere. Meu único contato é o Liam.
Ótimo, eu gostaria muito. Tchau. Uau, que rápido. Vamos ver o que temos aqui. Ovos? Legal. Vamos fritar essas belezinhas. É, acho que vão ficar um pouco crocantes. O que mais? Vou acrescentar um pouco de óleo. Isso vai fazer toda a diferença. É melhor ligar o fogão. Que cheiro bom. Eu sou um mestre na cozinha. Ei, cuidado! Pare! Você está bem? Tá tudo sob controle. Eu sei o que estou fazendo. Ah, sim, até parece. Acho que devo começar. Talvez você possa aprender comigo. Basta um pouco de óleo. Ah, sei. Eu poderia até usar como hidratante. É melhor eu me apressar. Não quero me queimar. O que você está fazendo, vovó? É só a minha rotina diária de beleza. Tô com cheiro de batata frita. Hora de cozinhar. Vou quebrar o ovo na frigideira. Agora preciso de um copo. Coloco ele sobre a gema. E começo a bater a clara. Quero que fique bonita e bem fofinha. Assim. Já está quase. Agora sim. E é só esperar a gema cozinhar. Colocar uma tampa sobre a frigideira ajuda a formar vapor. E com isso, a clara do ovo cresce. Parece bom. Gostoso. Vai direto pro prato. Uau, ela é boa. Espero que o gosto seja melhor do que a aparência. Quem eu tô tentando enganar? Estou feliz por não ter que comer isso. Passem pra cá. São duas abordagens diferentes para preparar ovos. Tenho mesmo que comer isso? Quero dizer, veja isso. Eu fiz o melhor possível. Este sim, tá muito melhor. Sensacional! Você ganhou. Nunca duvidei. Sim, parece justo. Meu desenho está pronto. Vocês precisam fazer cookies. O quê? Não sei por onde começar. Talvez se eu... Ou se pudesse... Espere, eu já quase solucionei. Sim, sei como resolver. Preciso fazer um pedido. Uau, isso foi rápido. Obrigada. Vamos começar. O mais importante é a apresentação. Tcharam! O que achou? É alguma brincadeira? O quê? Qual é o problema? É óbvio que ainda não acabei. Acho que vou provar. São deliciosos. Tipo, super deliciosos. Isso me deu uma ideia. Separo o biscoito do recheio. Faço o mesmo com outro biscoito. Agora empilho tudo. Dobro de biscoito e sabor em dobro. Espere, eu não poderia. Poderia? Vou fazer um biscoito gigante. Continue empilhando os recheios. Até onde posso chegar? Firme, não quero que desmorone. E é só cobrir com a outra metade do biscoito. Uau, é igual a uma torre. Tudo bem, eu acho. Você fez o melhor que pôde. Mas ainda não viu nada. Confia em mim. Preciso revistar minha bolsa. Hã? De onde isso veio? Preciso agilizar as coisas pra ficar na frente. Oh, hein, carinha? Nada disso serve. Espere, que barulho é esse? Tô sentada em cima de alguma coisa. Como foi parar lá? Mas não posso me queixar. Vou despejar os biscoitos esmagados em uma tigela. Acrescento uma colher de manteiga de amendoim. E agora um pouco de creme de leite. Não preciso de muita coisa. Já parece bom. Misturo tudo até obter uma pasta. Depois faço umas bolinhas. Coloco em uma grade de arame. E derramo o chocolate derretido. Bolinhas deliciosas! Antes que o chocolate seque, polvilho alguns granulados. Doce, molinho, crocante e saboroso. Acabei! Ok, parece uma delícia. Mas isso é uma revelação arquitetônica. Agora é com você, Lizzie. Ótimo. Ok. Interessante. Eles ficaram lindos, vovó. Obrigada, querida. E a mamãe? Tudo bem, você já pode dizer que eu sou vencedora. Uau, você é vencedora, é claro. Está falando sério? Por quê? Ok, vamos continuar. É a quarta rodada. Sim, a pressão está começando a aumentar. Mas está ficando complicado. Mas tenho isso. Deixei por aqui em algum lugar. Aqui está. Uma cesta de frutas frescas. O que uso agora? Com kiwi não tem como errar. Vou dar um brilho. Eca, meu hálito. Esqueci de escovar meus dentes hoje de manhã. Ok, vamos em frente. Aqui está o kiwi. Para começar, vou descascar e cortar em fatias.
A seguir, atravesso cada fatia com um palito de madeira, bem no centro. Agora vamos para a próxima parte. Coloquei cubos de açúcar em uma frigideira e vou esperar que derretam. Agora mergulho o kiwi nessa calda. Viro para fazer o mesmo do outro lado e espero firmar. Uma deliciosa fruta cristalizada. Gosto muito de doces. Não tanto quanto eu. Arrasou! Oh, obrigada, rapazes. Isso foi muito inteligente. Espera, tive uma ideia. Só preciso de uma coisa. Achei! Ainda bem que guardei essas balas. Hã? Espere aí. O quê? Isso pode ser útil. Vou guardar pra mais tarde. Mas agora preciso dessas balinhas. Vocês vão se surpreender. Cuide com o que está fazendo. Tô me vingando pelo rolo de massa. Vou derreter as balas. Sempre tenho um secador de cabelo comigo. Por isso meu cabelo é tão maravilhoso. Tá funcionando. Caramelo. Vamos para a próxima etapa. Preciso deste canudo. Passo o canudo pelo caramelo. Quero cobrir a ponta. Pronto. Vou soprar pelo canudo. E assim faço bolhas doces. Isso é incrível! Ele tem razão, é mesmo! Só isso? É tudo que você tem? O meu é melhor! Oh, não é tão impressionante quanto eu pensava! É um pirulito extravagante! Deve ser meu dia de sorte! Vou provar o do Liam primeiro. Tanto decepcionante! Minhas expectativas eram grandes demais! Agora vamos para a fruta cristalizada da vovó! Uau, a vovó venceu! Sim, eu já sabia! Eu tinha certeza de que você não iria nos decepcionar. E agora? Veja, a maleta de dinheiro. Oh, tem tanto. Vou comprar tanta coisa legal. Eu quero um skate. Ok, aqui está o próximo desafio. Uma torta linda. E é melhor que seja boa. Pensei que era um desafio. Pare de se exibir. Vou precisar de alguns suprimentos. Preciso sair. Tchau, querida. Ela vai às compras? Oh, eu só preciso do meu telefone. Vejamos. Não. Isso serve. E agora eu espero. Você realmente está fazendo por merecer hoje. Vamos dar uma olhada. Lá vamos nós. Vou empilhar tudo aqui. Foi fácil demais. Vou dar um toque pessoal. Um pouco de calda de chocolate para ficar apetitoso. Sou tão artística. Por favor! Essas compras deram trabalho, mas acho que encontrei tudo. Hã? Você ainda não viu nada. Não estou preocupada. Tenho algo especial na manga. Vou começar com essa pera. Preciso de uma frigideira. Você vai gostar. Faço um corte na massa. Em seguida, coloco os recheios por cima. Agora dobro a massa. Fecho a borda. Quero isso bem douradinho. E claro, não vamos esquecer da calda de chocolate. Ela não é exclusividade sua, querida. Já terminei. Como ficou? Prefiro o meu. Aqui está, Lizzie. Espero que goste. Parecem bons. E quanto ao meu prato? Uau, incrível! Vovó ganhou. Nunca tive dúvida. Será a próxima. Veja esse sorvete. Esse hambúrguer é incrível. Acho que essa festa gastronômica foi um grande sucesso. E tudo isso graças às minhas avós. Amo vocês. Não há nada como a comida da vovó. O sabor é simplesmente ótimo. Mas qual avó fez a melhor comida? Deixe sua opinião nos comentários. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. E não deixe de se inscrever em nosso canal para receber mais vídeos saborosos como este.